Fala aí, galera. Sou o Wellington Rodrigues da Silva, mais um vídeo aí pro canal. Gravei agora a música Perto Quero Estar. Espero que vocês gostem. Deixa seu like e se inscreva no nosso canal. Eu quero dar um salve lá para meu sobrinho João Gabriel, pro meu irmão Cabeça, que tá dando força aí para o meu canal, dando ideia. Vou dar um alô aí para a esposa dele, a Mônica. Quem for de Iguaba, quem for de Iguaba, vá lá na pizzaria da Mônica, que é muito gostosa a pizza deles lá. Dá uma checada lá, dá uma confere lá naquela pizza lá, que é muito gostosa. O endereço é na vocês. Eu vou pegar a localização direitinho, já eu boto na descrição do vídeo, valeu? Tamo junto, Deus abençoe a todos. Um forte abraço, Cabeça. Tamo junto. Forte abraço, João Gabriel. Forte abraço, minha família, que tá ao redor de mim. Que se não fosse minha família, não fosse minha esposa, não estaria aqui, valeu? Tamo junto, Deus abençoe a todos. Circunstâncias.
somente a ti, Jesus. Somente a ti, somente a ti, Jesus. Somente a ti, Jesus. Somente a ti, Jesus.